Tiro todos os monstros que a gente já falou. Ô, Dylan, Oi? tem mais um vídeo aqui com o meu primo Dylan, que ele tá aqui colocando a lanterna aqui. Tem que tá num lugar. A porta tá se batendo. Não, temos um lugar que eu não queria estar, tá? Tá 2 horas da manhã, eu acho. É, no umas celular, duas. É, tá. E a gente vai ter que ir. A minha mãe, anda logo, entra. Meu Deus! Também o lugar da casa. Tô com muito medo. Da casa da Beberibe. Cara, Da tô casa com da muito Beberibe. medo. Da casa da Beberibe. Ai, mamãe! Da casa da Beberibe assombrada. Volta, volta, Cara, tá volta. 2 da manhã. Mano, mas tu tem que ir, mano. Cara, eu tô com muito medo. Tu tem que clicar, vai. Eu tô com muito medo. Entra. Ele já tá entrando. É, vai entrar. Olá. Ah! Dylan, tem que entrar. Cara, eu tô com muito medo. Então, vem, você tá com a lanterna. Ó, Sabe eu tô por que com... eu tô com uma marreta também? Eu tô com umas grades aqui na mão pra atacar. Ei, também eu tô com uma marreta, olha aqui, ó. Hum. Tô com uma marreta. Estamos entrando aqui. Tem alguma coisa, mano.